you. Big head on the rim. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their racks on new chains. Yeah. My bitch love. Tudo bem? Bosque ou TT, velho? Bosque, né, velho? Ah, mano. Não, por quê? Vagabundo! Tudo bem? Isso aqui é chato. Valeu, mano. É nóis. Cada um tem a sua opinião sobre cada um, né, meu parceiro? Também acho. Ixi. Porra, Ribeiro, pelo amor. Meu, salve Caio Gameplay. Vou cair no meio. Mas é chato agora, amanhã nós é como? Caralho, é? Foi? É Bosque, né? É. Uma boa. Uma boa. Eita, ferro. Ei, Zeca, tem gente aí, fudeu, Zeca. Tô saindo. E meio, não caiu ninguém. Tô vendo aqui no restaurante. Caiu sim, filho. Por que você acha que eu não fui no meio? Caiu não, mano. Então vai lá, bota a cara lá. Bota a cara. Já tô vendo o cara aqui. Tem gente que não quer mostrar na skin. Vou matar, hein. Nossa, meu jogo tá ganho. Pô, velho, para de quebrar tudo aí, por favor. Uma boa. Mano, olha isso, hein. A 12 tirou 10 vidas no cara aqui. O Zeca tá tretando já. Já matei. O cara tá vindo aqui, Preciso de uma help. O Zeca já tá tretando. Por que foi tretar, Ribeiro? Arma com um outro tanto. A Bill gosta de arrumar com os outros, velho. Tá chato. Nossa, tem dois aqui no meio, mano. Meio? Já era. Olha lá, o cara lá em cima do telhado aí, o Zeca. Sim, eu tô aqui escondido. Tem dois aqui na minha frente. Tô escondido aqui. Atire já pra ver que eles não estão sozinhos. Errado. Ah, mano! Tô indo aí. Tô aqui. Deitei um, faltou só. Em cima, de você, atrás de você, David. Deitei outro. Atrás de você. Ih, cadê tu, Tizão? Eu vou tá na mão dele, tá. Matei. Boa! Uma boa! Boa! Cadê? Como é que eu saio daqui? Oh, meu Deus. Tava Ribeiro. Só final, sim, mano. Entra aí, David. Ah, não. Já tá aí. Já tá sendo ele lá. Cadê o Ribeiro? Dois ali. Ah, o Ribeiro morreu. Por que tem atadura aí, guys? Não tem. Você não tem, Zé? Não tem. Ah, eu tenho MK branca aqui, ó. AK branca não. M16, sei lá, mas esqueci o nome da arma. M4, velho. Meu Deus. É que o TG eu tava reclamando que ele falava errado lá e o pessoal ficava zoando ele, eu esqueci o nome da arma. Meu Deus, velho. Quem fala errado? O pessoal tava zoando que o TG falava o nome e o pessoal falava que era outro. Mano, o pessoal não sabe nada, velho. Falou o expert em armas e bagunzinha. Olha o nome da arma aí antes de pegar ele, pronto. É isso aí. Tá no jogo, é o nome. Cara vagabundo. Rifle de assalto. Isso aí, velho. Se fizer a droguinha, deve tudo usar esse replay. Já sabe? Eu vou bugar desde cedo, velho. Oh, é sniper azul aqui, hein? Não. Vou deixar as balas aqui também, que eu não vou usar. É lógico, né, cara? Cala a boca, velho. Cala a boca, velho. Qual que é a lógica que você leva? Se reclamar demais, eu levo, hein? Toda vez. Opa, já ia beber aqui, ó. Ainda bem que é essa aqui. Ainda bem que é essa aqui. Cara folgado. Shieldinho aqui. Shieldinho aqui. Ainda bem que sabe aqui é foda. Não é não, o cara folgado. Vira ali pra cá. Vira. Soltei um mega. Ah, vou usar essa bodega. Não, deixa eu, pô, deixa pra mim. É. Porra, eu tô sem shield nenhum, velho. Eu falei que tem shieldinho ali no meio. Shieldinho aqui no meio, parceiro. Shield de segurança. Tô usando kit full aqui.
Passou. Ah, tá, você não consegue mais, né? Ainda tem. Ainda tem shieldinho ali no meio. Então, pô. Tem shieldinho. Mas são quantos shieldinhos que tem? Chega aqui, ó. Chega aqui, ó. Tem um pequeno aqui e tem um grande. Boa! Maduro. Mas sobrar um shieldinho aqui ainda, o TJ. Eu não consigo porque eu já tomei o shield. Você tá levando a atadura? Não. Tem alguém levando a atadura? Não. A K verde aqui em cima, quem quiser. Ninguém usa a K. Só com SK? Salve, Raio. Tudo bem. Você, né? Não tá longe, não. Ainda bem. Ainda bem que é safe aqui, né? Boa, Ribeiro. Por que o Ribeiro morreu? Entendi. O que é LBs aí? Oi? O que foi? Quem aí tem grande bits? Eu não tenho. Quanto custa essa porra aí? Não tenho, 20 conto. Eu acho, na época, eu não sei hoje. Não tenho. Passaram aqui, hein? Tô ligado. Olha a vagabundice que o cara fez. Aí é um pobre. Deixa pra mim esse shield. Caralho, eu tô com o shield. Olha o teu shield aí, caralho. Tá ficando maluco, meu irmão. Tá maluco, meu irmão. Nossa, os caras passou o pente fino aqui, doido. Eu acho que não. Você acha que não? Garanto que eles estão. Ih, cima mais acima. Eu garanto que eles estão. Pegando aqui, ó. No lugar do mapa. Eu garanto que eles não estão aqui, mano. Eles estão, devem estar um pouquinho pra frente já, mano. Tá ficando maluco. Ó, tem mais shieldinho ali, velho. Aonde? Aqui, ó. Ah, não posso usar. Leva aí, TJ. Tem espaço? Acho que ele tá levando um já. Cadê? Deixa eu levar. Onde? Ali, aqui, ó. Podia ter como aqui. Aqui, o cara desceu aqui, montanha. Já vi. Não atira ainda, por favor. Atira se agora. Ele mostrar, eu vou atirar, mano. Ele tá atira. Só, velho. Atira, então. Nossa! Nossa, balia, boa. Já finaliza lá pra ele não cair pra praia. Uma boa. Aí mó brota 500 negros aqui do lado. Aqui. Os amigos estão na ponte, tá? Se eu não me engano. Não, de boa, nós pega eles aqui no papo, um pirulito pão doce, meu parceiro. Papo um pirulito. Vai pegar essa duas vezes aqui? Já tem, já pode pegar. Tá bom. Ah, pega aí, pega aí. Posso pegar esse no papo azul? Beleza. Pode. Cadê os amigos dele? Tá aqui não? Não sei, eu só vi quebrando um negócio na ponte, mano. Ah, tá aqui. Tu ir? Tá miado, tá? Tem outro aqui. Já foi. Pera minha porta, pera minha porta. Ah não, é tu. Mata esse negro aí, pô. GG, moleque, boa. Por que que você tava observando ele em vez de matar? Não entendi isso aí não, hein? E eu tava o quê? Tava observando o cara em vez de matar. Não mano. Tava não, mano. Eu tava fazendo double dose aqui nele, cara. Eu matei geral aqui. De TJ, shieldinho, pode compartilhar aí? Posso. Ninguém vai pegar. Ah, tá. Obrigado já. Toma aqui. Aí sim. Agora eu tô voltando nas origens. Porra. Sim. Geralmente você fazia 12 já agora. Já. Exatamente. Então. Por isso que eu falei. Tô voltando. Fiquei um tempão sem jogar, né, irmão? Mentira, pô. Desculpinha isso aí. Todo dia tem uma desculpinha. Mentiroso! Mentiroso! É mentira! É mentira! Ô, TJ. Eu tava falando pro Zeca ontem que se ele tiver na BGS lá, vai estar contando uma história. Aí chega alguém atrás dele, é mentira! Dá um canoão, né? É. Pega pelo pescoço, né? Famoso! Trabalho só com o kit azul pra cima, né? Com a M4 azul. Caralho, o balão aqui, velho. Eu também tô com azul, mano. Só esse cara ali que tá roxo. E uma espingarda. Tem um balão, hein? Só esse cara ali que tá roxo. Cara humilde. Um balãozinho ali de bobeira, ó. Não é RPG, não, hein? Kit full. Opa, eu quero essa naipada aí. Dourada. Pega aqui, ó. Pega aí, ó, também pra quem precisar. Leva esse kit full aí, leva esse kit full aí, caralho. Vai levar não, Zé Jota? Vai deixar pra trás aqui? O que é? Vamos ganhar essa aqui, mira, mano. Vamos ganhar essa aqui. Pelo ah, amor de Deus. Você prefere a sem mira? Uhum. Essa é a boa também, mas eu prefiro a sem mira. Mas ficou pra trás? É, ficou pra trás o azul. Como é que eu vou? Não tem que
Ô, TJ, ligadura aqui, hein? Eu tô levando o kit já. Ele tá levando o kit. Ah, tá levando? É bom você levar também, Zeca. Eu tô levando vira-vira aqui, mano. Tô levando vira-vira, uma M4 azul, uma automática verde e duas pump azul. Foi uma árvore ali sem querer, viu? Eu tô full dourado já. Caraca, é sério? É mentira, eu acho que não, ué. Armou, chega o cachorro do David. É mentira. Cara, vagabundo. Tem um Fortati aqui, ó, N15. Eu não quero. Suspeito, Fortati. Otário, suspeito. Aí chega o cachorro do David, o David chega. Cachorro! Você viu o vídeo do Instagram do TG, mano? Que engraçado. Eu vi o do Isaac, mano. Do Isaac? Eu também. Ele é doidinho, né, mano? Doidinho? Você não tá na cidade mesmo? Babu. Não, cidade não. Só não passa na cratera, por favor. Qual cidade não? Você não passa na cratera, o cara tem cratera. Esse mano, Pedrinho nasceu em 2009. Peraí. O quê? Não, pô. Ela fala pra mim que tá vendo a Ash correndo ali. Aonde? Mano, é, pô, nós estamos no meio do safe, que nós tá caçando aqui, velho. Porque tá cortando aí, só deu o Zeca falando, correndo ali. Aonde? Ah, tem nada aqui. Quebrando aí pra quê, mano? Meu Deus. Olha o Shodunk. Deixa eu tomar. Vagabundo. Mano, a gente tá no meio do seco, a gente devia se... Eita! Eita, toma aí na boca da sua garota. Cadê o melhante? Cadê o melhante? Tá aqui. Calma, TJ. Calma, TJ. Tomou uma de sniper, tá miado. Nossa, agora eu vou morrer. 22, ó. Tô te protegendo, cara. Mas eu vou morrer pelo tempo, cara. Ah, David, tá, protege nós, então. Que eu vou relar o TJ. Não tem nem como. Otário, se fudeu. Dá o teu jeito. David. Deitei. Não, deitei não, finalizei. Tô tem relando o TJ. Tem bala de rocket aqui, alguém tem rocket? Eu tenho. Não, eu tenho bala. TJ aí, ó. Presentinho. Nossa, que mamão, hein. Nossa, tem pump azul, tem duas pump azul aqui, beleza? Eu quero automática. AK azul também, tamo safe de... Mano, acho que eu vou ficar aqui nessa frente. Fecha aqui, fecha aqui. Aqui tem gente nas costas, tô vendo. Pera aí, que o TJ tá ferrado aqui. Fecha aqui. Tá bom, só aí, tá bom. NE, galera, NE. É um John Wick paradinho, vai tomar uma na base só pra ficar garoto. Puta que pariu, deitei com uma bala, mano. Sério? Tá atrás da pedra, galera, vamos já. Cadê? Não sei, mano. Qual os amigos dele estão indo lá, vamos. Cadê? Vamos. Qual é a cal? Aqui, ó, no NE85. NE85, demorou, tô indo pro TJ. Vai, tem um caído já, mano, deixa reviver não, velho. Vai, TJ. Continua atirando aí, tô avançando, hein. Tô indo. Equipe tá tática aqui. Equipe tática, hein. Cadê, ó? Já tomei um dano bom aqui do cara, hein? Cadê aí, a ajuda? Tá aí. O Kaido já finalizei. Agora eu quero que ele voe, hein, ô TJ. Cadê o... Ué? Ó, tem outro vira-vira aqui, ô TJ. Você que tá fudido? Eu quero. Sei lá, tem um vira-vira. Cadê o vira-vira? Ah, tem lança-granada também, é bom pegar. Cadê a lança-granada? Me dá aí. Tá aqui. Tudo aqui. Vou soltar o bagulho. Olha o amigo deles lá, ó. Não, pera aí. Não treta ainda, preciso me ir lá. Já nossa, foi? Já foi. Onde? Já finalizei, já. Boa! Já era uma boa! Boa! Não dá pra pegar o loot. Matou! Quer pegar o loot? Quer ver se ele tem alguma coisa de bom lá? Pera aí, caralho. Uma boa! Ih, cara, tem mais um kit aqui, mano. Alguém tá precisando? Cadê? Deixa eu levar o kit, cadê? Você tá levando a levadura? Eu tô levando o kit. Ah, tu já tá levando o kit? Então pega aqui, então. Mano, não tem nada de bom lá, ó. É só munição. Nossa, o cara tava podrinho de munição. Dá munição de fuzil aí, quem tiver muita? Eu. Eu tenho só 600, mano. Eu tô com... Dividi aí. Você tem quantas, Zeca? Dividi já ali, cara. Beleza, aqui eu já tô. Ô, Zeca, não adianta ir lá não, velho. Não tem nada de bom. Mano, tá não, tipo 4-4, se for assim, mano. Não, a gente é 3, pô. Tá, tá tipo 3-3, então? O negócio é a gente construir aqui no meio uma basinha. Aí logo vem um cara com RPG aqui, mano. Mas tem não sei nada.
E o certo é a gente não ficar no mesmo spot, tá ligado? Cada um fica numa. Aqui tô vendo brilhante, lá tá gente, onde a gente veio, ó 277, só tô vendo um, tá? Tá, tem dois, tem dois, tem sempre dois. Brota, mano, sempre brota. Tá subindo, tá subindo. Tá vendo, TJ? Tô vendo. Tá subindo ali, ó, já construiu já. É, eles vão fazer a base no coisa. Boa. Mano, é, se quebrar embaixo vai cair tudo. Você tem quantas balas disso aí? Pulou. Com 19 agora. Tá, qualquer coisa não. Nossa, eu tenho 10, mano. Sério? Você não dropou pra ele? É porque eu não vi, é porque eu peguei um monte aqui, mas eu tinha dropado um montão. É, agora tá jogando, agora ele, ah, ele tem. Tirei 27. Exatamente. Ele tá sem shield, eu tirei 27 da vida dele. Abaixa um pouco mais a mira, TJ, senão o. Tem mais, tem outro squad, tem outro squad vindo lá, ó. Tem outro squad vindo lá. No mesmo canto, no mesmo canto? Aham. Uhum. Tô se fudendo então. Vi um lança-granada vindo de lá, mano. Nossa, nós estamos safe. Velho. Pera aí, que eu tomei uma snipada aqui, Eu também. Ali, tô vendo. Aqui os caras vindo aqui. Nossa, deitei. Aqui não é cal, aqui não é cal. Isso aí já era, virou presunto. Cadê o maluco da snipe? Eu? Já deitei o cara. Não, o cara maluco. Lá, TJ. Quem tá construindo seu jogado? Foi tu. Eu. Tá quanto? Ah, lá, ali, ó. Na construção ali? Quem? Pulou ali, ó. Tinha que destruir a base dele, pô. Ai, eu vou passar mal. Ai. Mano. É dele mesmo que tá vindo tirando o sniper? Miada, é dele mesmo. Só tem aquela mulherzinha lá, só. Não gasta tudo não, TJ. Tô com duas balas. Ai, bosta. Chega perto qualquer coisa. Vou dropar aqui embaixo, hein. Dropei e vou estar indo na direção dele lá. Vamos debulhar por isso aí. Mano, cobre. Tem três pessoas contra vocês, velho. Três. Cobre, vocês. Cobre. Meu Deus, o tiro parece que não tá dando dano nela. Pá, esses caras sniper aqui da esquerda, eu acho, mano. É da esquerda. Que dá, TJ? Tem a floresta no meio, tem um pinho. Já que tá avançando. Ó não. Ah, TJ, cuidado. Nossa, mano. Tô com o coração a mil aqui. Tô com o coração a mil. Sério mesmo. Tô a fim de ganhar essa aqui, mano. Vai ser a primeira vez. Esse daqui. Cara então, Zé, que você aí tá solo. É, mano. Mas e a dificuldade? Vai que o cara quer hack, mano. Ali, TJ. Boa. Finalizou? Ah, tem dois snipers aqui na minha frente, mano. Tem que finalizar esse cara aí pra gente focar, mano. Não sei, mano. Acho que eu tô ferrado aqui. Dando com a esquerda. Não, Jack. Sempre se mantém em cima, mano. Agora o cara tá focando em mim aqui, velho. Eu tô mirando eles também, velho. É que tem que finalizar esse cara com o Zeca. Mas, lá, Zeca. Mano. Calma. O Zeca já tá mantendo tudo. Cadê esse pau no cu que tá na árvore, mano? Tá lá embaixo, tá... Zeca. A maravilha tá na árvore, TJ. Peguei. Beleza, agora vem pra cá, Zeca. Pera aí, papai. Cadê? Passa a cal dele. Na floresta lá. Estão... Só cuida, distrai. Caralho, o Zeca tá indo sozinho, mano. Distrai. Não, Zeca. Distrai. Não faz isso não, Zeca. Distrai. Três, burrão. Para de ser burro. Ah, é três. Aí, fechou pra nós. Vem pra cá. Pera aí que eu vou pegar esse jump aqui, mano. Vou perder esse tempo, não. Zeca tá com jump, Zeca. Não adianta. Adianta? Adianta pra caralho, mano. Double 12. Se o Zeca tiver... Eles não tão safe, mano. Eles vão ter que vir pra cá. Não adianta vir aqui no chamão. Tô sem construção, hein, galera. Eles não tão construindo não, Zeca. Não tem construção não. Tem um vagabundo embaixo, mano. Vai ficar na frente da. Sim, né, caralho. Eles tão querendo porque querem me matar. Vai que eles viram que você é o ninja do Fortnite, achei, né? Achei, o vagabundo. Tomou uma só pra ficar garoto, mano. Aceitei uma larrozinha, tá? Ô, desgreta. Que, Zeca? Ô, Zeca. Oi. A Rosinha tá rushando. Eles todos estão rushando, na real.
direita. Você tem as paradas agora? Derrubei um, derrubei um. Finaliza, calma, não tem como. Vai ter que ir. RD, TJ, você tem as paradas ainda? Maravilha, constrói, boa. Sobe de novo, Zé. Calma, pai. Não, agora vai. Agora vai então. Agora vai, já tem dois caídos, não tem? Não tem de nada. Não tem dois caídos, velho? Tem um na frente, já. Bom, já acreditou outro. Vou ter mais um. Merda! Ai, eu morri. Moleque! Porra! Levei 7, mano! Porra, moleque! Caralho, moleque! Jogamos demais, papai!